E aí, pessoal, beleza? Hoje eu gostaria de falar um pouco sobre a conjugação de verbos em língua inglesa. Vamos lá, let's go! O que vocês têm que entender? Quando eu estou conjugando verbos em inglês, eu basicamente faço a seguinte divisão. Tenho eu e o você, que ficam divididos, como exceção da regra. E temos pessoas no singular e pessoas no plural. Então, pessoas no singular. Ele, he, ela, she, isso, it, meu irmão, my brother, minha irmã, my sister, sei lá, meus primos, ou meu primo, my cousin, e assim por diante. Vamos pensar coisas no plural, pessoas no plural. Então, we, nós, they, eles, you, com o sentido de vocês, my parents, meus pais, my brothers, meus irmãos, my siblings, meus irmãos e irmãs, e assim por diante. Então, tem essa grande divisão entre o que é singular e o que é plural. Fechou? A partir daí, nós começamos a conjugação. Então, vamos pegar um verbo como o verbo cantar. Em inglês, to sing. De novo, cantar, to sing. Tá bom? Se eu fosse falar, então, com o singular, ela canta, she sings. Ele canta, he sings. Meu irmão canta, my brother sings. Então, o que eu faço? Toda vez que eu vou pegar o verbo cantar e eu vou conjugar com uma palavra no singular, eu vou ter que tirar esse to, né, do verbo. Não vai ser mais to sing, vai ser apenas sing. Eu vou colocar na frente da pessoa e eu vou acrescentar um S. Então, ela canta, she sings. Ele canta, he sings. Beleza? Então, basicamente é isso, no presente. Quando eu for conjugar o verbo com pessoas no plural, fica mais simplificado. Por quê? O verbo tá lá, to sing, que é o verbo cantar. Eu basicamente vou tirar esse to e já era, já está conjugado. Então, se eu fosse falar eles cantam em inglês, they sing. Nós cantamos, we sing. Meus pais cantam, my parents sing. Então, basicamente, eu vou conjugar com S quando for singular e eu vou conjugar sem S quando for no plural, tá bom? As palavras da exceção, eu, você, elas vão seguir a conjugação do plural. Ou seja, se eu fosse falar eu canto, eu falaria I sing, sem S. Você canta, you sing, também sem S, tá bom? Então, basicamente, é isso. Toda vez que você for conjugar com verbos no singular, eu vou colocar S. Toda vez que eu for conjugar com verbos no plural, eu não vou colocar S. Vamos pegar mais exemplos. I study, you study, they study, we study, my parents study. No singular, she studies, he studies, my sister studies, my brother studies. Verb to play, jogar. I play, you play, they play, we play, my parents play, my siblings play. No singular, my sister plays, he plays, she plays, my mother plays, my brother plays. Verbo apostar, to bet. Apostar, to bet. I bet, you bet, they bet, we bet, my friends bet, my relatives bet. No singular, my friend bets, she bets, he bets, my cousin bets. Verbo espalhar, to spread. Verbo espalhar, to spread. I spread, you spread, they spread, we spread, all my friends spread. Singular, she spreads, he spreads, it spreads, my cousin spreads, my sister spreads. Então vocês entenderam que, se tiver que conjugar um verbo, eu tenho que aplicar na minha mente a ideia de singular ou plural. Se for singular, basicamente, você precisa acrescentar um S. Se for no plural, você apenas tira o to e já está conjugado. Beleza, pessoal? Se ficou alguma dúvida, mandem mensagem que a gente pode tirar as suas dúvidas. Beleza? Então, essa mini aula básica foi isso. Espero que vocês consigam treinar em casa. Peguem outros verbos para que vocês possam treinar cada vez mais. Beleza, pessoal? Espero que eu tenha ajudado vocês. A gente se vê na próxima mini aula. See you the next class. Bye!